Meus filhos, quem não tem o nojo de copiar, por favor, termine, por favor. Tia Mila, daqui a pouco nós vamos fazer a correção, tá? Eu vou dar uma andadinha aqui para ver os cadernos dos amiguinhos que estão em sala, tá bom? Vamos manter o silêncio, por favor.
Professora, pela maioria aqui que eu tô vendo, a maioria tá com câmera desligada. Mimi, fala direito. Fala direito. Fala de novo, Titia, não escutou, filha, por favor, meu amor. A maioria das pessoas que estão aqui na sala, né, tá com câmera desligada. Oi. Tia, desculpa, meu filho, vai com Porque foi o recreio, tipo, por isso que eu desliguei, tá? Devem estar tudo lanchando. Vamos lá. Deixa quem tá. Tem dois aluninhos aqui copiando ainda. Vamos esperar um pouquinho só. Alô, vamos para você. Vamos. Agora fica quietinho. Quietinho. Bonitinho. Você também. Tia, Tia Mila vai fazer a chamada agora, hein? Beatriz. Bernardo. presente. Caio. Carline. Daiana. Davi. Presente, prof. Diana. Diana, Presente. meu amor, você está aí, meu amor? Tô. Por que que você não assistiu ontem? Porque minha mãe foi fazer um exame, uma consulta. E era no tempo certinho da aula, eu tive que ir com ela. Ah, mas está tudo bem, né, meu anjo? Sim. Você faz muita falta nas aulas, tá bom? Sério? Giovana Catarino? Presente. Ué, Giovana Catarino não faltou nem ontem, nem ontem. Giovana Goulart? Ai, meu Deus. Ó. Guarda, hein? Guarda no estojinho. Giovana Araújo, Gigi. Presente. Giovana Bittencourt, Guilherme, Gustavo, Igor Leonardo, Isabela, Júlia Petito. Gente, Presente. hoje não vi a voz de Júlia Petito. Júlia Petito não está aí hoje. Juliana, Laurinha, Presente.
Manuela tá sem internet. Tia, você me chamou? Não. Maria Clara. Presente. Maria Eduarda Manduca. Nayara. Natália. Presente. Nicolas. Eu vou olhar seu caderno. Nicole. Paola. Presente. Raíssa Feira. Raíssa Rodrigues. Presente. Samuel. Sofia Tavares. Presente. Sofia Cardoso. Presente. Fernandes e Yasmin Pereira. Presente. Oi. Fala, Guilherme. Presente, tia, que eu tava ali no banheiro. Gustavo, você empurrou o Guilherme na hora do recreio, na subida, Gustavo? Você empurrou o Guilherme na hora do recreio? Foi sem querer, né? Não, se você tá falando que foi sem querer, tudo bem. Já é o segundo que você fala que foi sem querer. Ô, tia. Ei, Pereira, conta o negócio direito. Foi sem querer, todo mundo fala que foi sem querer. Filhos. Ô, tia. Oi? Constrói o quê? Constrói o lugar para dormir. Lá tem casas. Lá tem padaria. Tem. É habitável. Olha aqui, olha o livro aí. Claro, uma cidade. Com certeza. Não, vamos corrigir a atividade. Vai que você copiou. Ô, tia. Fala, Samuel. Presente, porque eu tava no banheiro. Quê? Não, depois. Quê, Samuel? Presente, porque eu tava lá no banheiro. Eu te dei presença, tá? Vamos lá. Complete as frases com as seguintes palavras. Temos aqui indígenas, europeus, africanos, população. Os tananás. Indígenas. Os indígenas. Os. Indígenas, muito bem, habitantes das terras que formam o território brasileiro. Letra D de bolo. Europeus. Os numerosos grupos de... Africanos. Africanos. Muito bem, Tominha, estou gostando, hein? Que foram escravizados e trazidos forçadamente para o Brasil. Os tananá. Europeus. Europeus. Colonizadores. Principalmente portugueses, que ocuparam e dominaram essas terras que formaram o território do Brasil. Dedicado a formação da... População de um município...
Tia, qual é? Tia, qual é a letra C? De outros lugares. Letra C, europeu. Número 2. O que é? É composta pelas pessoas que vivem no espaço rural e pelas pessoas que vivem no espaço urbano. A população de municípios. Pode ser só coloquei município. A população de um município. Sim, eu só coloquei população. Eu só coloquei município. Tá tudo bem? Tá. Ah, letra B. Tá ótimo, Carolzinho. Possui aproximadamente 204 milhões de habitantes, de acordo com dados do IBGE de 2015. Brasil! Brasil! É óbvio, né, gente? Não ia colocar uma resposta de Portugal. Claro que tinha que ser Brasil. O Brasil. Muito bem. E agora vai ser livro? Vamos para o livro. Primeiro, matemática. Eba! Tia, eu já acabei tudo de matemática. Agora só falta ver se está certo. Tia, qual é a página? Vocês copiaram a página. Qual a página de matemática? 155. Não. 155. Matemática. É 155. Essa aqui. Segue 55 até 162. Ô, Tia Mila, eu posso começar lendo? Oi? Posso começar lendo? O quê? Eu posso começar lendo? Pode. Quem é que pediu? Quem falou? Davi. Pode, Davi. Calma, Xixi, que eu vou apresentar o livro. Tá bom. Então vamos lá. 155, hein? Atenção, hein? Concentração, hein? Vamos estudar. Nicole, hoje você está de parabéns. Concentrada, quietinha, fazendo tudo direitinho. Parabéns, minha filha. Parabéns, Nicole. Oi, Bugurta, uma da minha vida. Oi, Grinha, vida minha, minhas fãs. Oi, Grinha, aproveita rápido, minha mamãe. Oi, oi, mamãe. Te amo, tá? Minhas fãs, beijo. Te amo. Beijo. Beijo. Elas pediram, tadinhas, pra ficar me olhando, é mole? Elas... Vamos lá, então. Deixa a tia colocar aqui. 155, 755. Cilindro, cone e esfera. No tópico. Anterior, estudamos alguns elementos dos poliedros. Agora a professora deixou sobre a mesa apenas os objetos que representam os não poliedros. Depois, ela desenhou e nomeou na lousa os não poliedros.
reapresentados. Agora observe o cilindro e alguns de seus elementos. Vértice, face plana e face planas. Ó, a pontinha é vértice. Interno, face plana. Plana. A base. Face plana. A base, isso. Posso ler embaixo? Deixa face plana, Zé. As faces. O robôzinho tá falando, o robôzinho. Tá. As faces planas do cone e do cilindro são círculos. Círculos, tá? Página 155. Complete as faces. O cone possui uma vértice e apenas uma face plana. E uma face. O cilindro possui? Duas. Verdade. Muito bem. Muito bem, Davi. Obrigado, professora. Em qual página? Eu já falei, 155. Estamos indo para 156. Tia, posso ler a 156? Enfim. Laurinha, vem aqui ler, por favor. E professora, eu já estou lá na página 159. Oi, oi, Yasmin. Já estou na página 159. Parabéns, meu anjo, é isso aí, meu filho. A esfera que escreve e desenha. A caneta escreve. Não, lê a voz alta. A caneta esferográfica, criada em 1937, foi um invento bem sucedido, incorporando-se ao cotidiano das pessoas pelo mundo. Ela utiliza tinta e secagem rápida. É uma pequena esfera de metal na ponta, que além de impedir que a tinta seque no seu interior, permite a liberação da tinta por igual enquanto a esfera gira livremente. Aí, tia vai ler, que tia vai explicando para papá. Obrigada pela leitura, Laurinha. Ó, capa protetora. Capa protetora. Tubo de tinta. A capa, tubo. E a esfera. O funcionamento dessa caneta é baseado em uma esfera muito pequena que gira molhando-se de tinta, pintando a superfície ao deslizar sobre ela para qualquer direção. Cadê Maiara? Maiara, me ajuda, socorro! Maiara, oi, tia! Oi, tia! Minha filha, você quer me ajudar nessa daqui? Sim, quero sim. Então vamos lá, número 1. Atividade. Número 1. Ligue cada figura geométrica espacial à característica correspondente. O primeiro é: possui duas faces planas. É o cilindro. Isso. Muito bem.
Não possui faces planas. Esfera. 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 Tia, desativar o meu sol. Desligaram? É o cone. Desativaram o seu cone? Quem desativou o áudio de Mayara? Sim, desligaram o meu sol. Eu Sim. vou assistir a aula só para ver quem viu. Sim, na hora que eu tava lendo. Eu também percebi isso, porque ela não tava mais respondendo. Eu imaginei, eu pensei que a internet dela tivesse saído. Tá bem, Não fui eu. Tia, minha internet caiu, eu tive que voltar de novo, tá bom? Tá, meu amor. Ó, contorno de verde, os itens que lembram uma esfera. Eu vou diminuir um pouquinho essa página. Opa. Aí, que fica legal. Ó, verde, Titia Mila vai escrever. Deixa eu ver se eu tenho verde aqui. Ah, eu tenho. Vamos lá, hein, o verde, hein? Contorno de verde e os itens que lembram uma esfera. Ó, o docinho. A bola. Os docinhos. O docinho. Docinhos. Faça um X. Que lembra o cone. O chapéu de aniversário. E o sorvete. O sorvete. Tia, desculpe interromper. O bolo e o... a paçoca. O bolo e um suco de laranja. A paçoca e o copo. Muito bem. Alô, lá. Alô? Tá certo? Coloca o livro na mesa, por favor. Tia, Giovana falou lá no chat que foi ela sem querer que desligou meu som. Ah, então tá. Foi sem querer. Natália... Tá demais. Página 158. Criança, deixa eu falar uma coisa. Eu chamo atenção quando tem que chamar, mas eu também elogio quando tem que elogiar. Hoje vocês estão de parabéns. Hoje não, essa semana. Parabéns. Está realmente parecendo turma de quarto ano. Tia, a página 159, você deixa eu ler? Ótimo, escreveu. Ótimo. Lê aí, isso. Identifique o molde de cada figura geométrica espacial, escrevendo a letra no quadro adequado. A figura A, você colocou na primeira, na segunda, na terceira ou na quarta imagem? Eu botei na terceira. Na terceira, Tamila. Terceira. A figura B de bola. Eu botei na última. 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 Na segunda. E primeiro é o D. E a D na primeira. Primeiro é o D. Parabéns, criança. Ô, Bernardo, você pode ler para o Tia Mila para a gente, por favor, a questão número 4? Tá. Entre as figuras abaixo, qual pode ser obtido com
A montagem. Tia, alguém desligou o áudio de Bernardo. Quem desligou o áudio, Bernardo? A tia desligou sozinho. Tava falando e desligou. Então, ah, alguém desligou? O meu também não caiu. Não seria eu que Bernardo assim foi as aulas. Nem eu. A primeira, tia. Muito bem, meu filho, a primeira. Aqui, titia, no pelo tem rosa, mas página 159. Eu não tenho todas as cores aqui, tá? Vista. Quatro colegas. Yasmin, quando você decidir sentar, eu continuo. Tia, aqui eu vou estar com... Colegas sentaram-se em volta de uma pilha de cubos coloridos e desenharam a vista dessa pilha a partir de suas posições. Alex, Raquel, Luana e Gustavo. Tem um Gustavo aqui, Gustavo. Agora aqui, pinte com as cores correspondentes da vista cada um tem da pilha. Não, da pilha. A vista de Alex já está pintada, ó. O que Alex, as cores que Alex está vendo. O Alex está vendo rosa, roxinho, cinza, amarelo, azul, verde, marrom. Todas as cores. A Luana está vendo rosa, verde e vermelho, certo? Sim. Sim. A Luana está vendo primeiro vermelho. Verde. Vermelho. Vermelho, azul e amarelo. Verde, rosa. Luana. Luana não está vendo azul, não. Luana não está vendo azul nenhum. Ah, tia, me confundi. Pensei que você estava falando da Raquel. Aqui também ela vai escrever rosa aqui, porque eu não queria rosa aqui. E a Raquel? Vermelho, azul, vermelho, amarelo, amarelo, professora, é vermelho, azul e amarelo. Vermelho, azul e... Não, amarelo, azul e vermelho. Vermelho, azul e amarelo. Vermelho, azul, azul e amarelo. Azul e amarelo. Azul e amarelo. E o Gustavo? Todas as cores. E o Gustavo tá vendo toda, gente. Sim. Olha só, primeiro aqui, ó. Primeiro aqui, ó. Vermelho. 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 Vermelho.
Verde. Verde. Que é verde, marrom, verde, é embaixo azul, aí no lado, aí no canto, aí no canto é o rosa. É do lado azul. Azul aqui, ó. Debaixo do azul, amarelo. Ô, tia, o primeiro quadrinho é vermelho? Aqui é vermelho, verde, marrom, azul. Pega a mãozinha. Ô, tia, o primeiro quadrinho de Luana é vermelho? De Luana é vermelho. Está a corzinha vermelha aqui. É vermelho. Então, o que está escrevendo? Ô, tia, aqui, ó. Ô, tia Mila. Debaixo do azul é amarelo. Aqui é rosa. Ô, tia Mila. Do lado do rosa é roxo. Do lado do roxo é o cinza. Cinza. E do lado do cinza, o amarelo. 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 Ô, tia Mila, no final da aula, eu posso fazer uma imitação que eu sei fazer? Pode fazer o quê? Uma imitação que eu sei fazer? Pode. Vai ser legal, prometo, prometo. Ô, professora, eu terminei aqui de pintar, posso mostrar? Posso? O que é? Eu terminei de pintar, posso mostrar? Deixa eu falar rapidinho. Ah, marrom. Ô, professora. Fala, Yasmin. Eu terminei de pintar, posso mostrar? Pode. Escreve assim. Show de bola, menina. Arrasou. Parabéns, minha filha. Pode. Eu tinha desligado a câmera porque eu ia pintar. Aí, como o meu celular estava apoiado no espelho, eu tinha que desligar. Tia. Tia, é para fazer 160? Oi? Tia. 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 Ah, chegou. Tia. Aqui. Nick, ela tá sem fone. Tia. Tia. Fala, Nick, meu anjo. A gente vai ter que fazer a 160? Vamos, aqui, ó. Tia, eu não terminei de pintar ainda. Escreve, depois você pinta. Maria Clara, me ajuda aqui na 160. Tá bom. É só você olhar pro quadradinho do Alex e você vai ver o que Gustavo tá vendo. Diana, eu não ouvi nada, fala de novo. Não, o que eu tava falando com Sofia, que é só ela ver esses quadradinhos que o Gustavo tá vendo. Pera um instantinho, Diana, pera um instantinho. Ah.
Fala, Diana, meu amor, pode falar. É que eu tava falando com a Sofia que ela só... Fala mais alto, meu amor. Eu tava falando com a Sofia que é só ver os quadradinhos que o Gustavo tava vendo. Tá lá na... Tá o Gustavo, Alex, Luana e Raquel. Não entendi nada. Ô, tia, ela tá falando. E ela tá falando pra Sofia que ela era pra ver os quadradinhos que Gustavo, Luana e Raquel estão vendo. Ela vai conseguir perguntar sem ver a apresentação. Agora, gente, agora que eu entendi. Tô velha, né? Misericórdia, Senhor. Vai, Maria Clara, me ajuda aí, por favor. Em cada quadrado, contorne apenas as regiões que representam vistas da figura geométrica espacial representada. O cone é meio que uma pirâmide e o círculo. E o quadrado... E o último é o círculo. Muito bem. Sofia, está fazendo um dever? Mas você está corrigindo, meu amor? Ô, tia, eu posso ler o número 2? Pode, meu amor. Vamos embora, tá com agora. 2. Relacione a cada figura à sua vista superior. Para isso, escreva a letra no quadro do correspondente. A é a última, a B é a primeira e a C é a do meio. Muito bem, Renato. Parabéns, meu filho. Parabéns. Ui. Dessa página aí eu posso ler, tia? Eu posso ler, tia Mila? Olá. Ô, tia, 161 eu posso ler? Pode, vambora. Ligue um menino ao seu cachorro, passando apenas por regiões que representam vistas da pirâmide ao lado. A primeira pirâmide. Eu fiz desse jeito aqui, tia. Ó, eu fiz a primeira pirâmide. Aí depois eu fui para tipo a pirâmide que não tem a ponta. Aí depois eu fui para outra. Calma aí, eu vou mostrar para você. Vou ligar minha câmera aqui. Olha como a Tiabela fez. Ficou igual? Não. Eu não fiz errado, não. Não, você passou pelo meu. Não, é claro. É o que eu fiz assim, ó. Tá dando pra ver? Tá certo. Não, o jeito certo é esse que eu fiz. Ah, então... Ô, tia, eu fiz certo. Ei, você passou todos aqui, menos esse. Olha, campeão! Mas tem que passar pelo... Não, olha, aquilo é retângulo. Jesus, Gustavo. Todo mundo acha que tá errado. Tia. Para de teimar, Gustavo. Tia. Eu tinha pensado que eu fiz errado, mas eu fiz a mesma coisa que você fez. Eu fiz assim, ó. Eu tinha pensado... Bom, meu, muito bem. Tia, eu também fiz. O certo foi do jeito que a titia fez. Tia, eu até pensei que eu tinha feito errado quando eu fiz igual o seu, mas não, tá certo. Tá certo.
Claro que sim, triângulo e quadrado, gente. Olha aí, divide um quadrado, como está dividido, pelo temos quatro pirâmides. Tia, e é porque também a pirâmide, a parte de baixo dela, é um quadrado, né? Isso aí, é isso aí. A base, né? Ô, professora, o resto é tudo pra ler. E ainda tem uma lá de jogo que eu tenho certeza que a senhora vai ter que acertar. Yasmin, lê o número 4, por favor, pra gente. A 4. Isso, meu amor. Tia Mila te ajuda. Tá. O trigonometria não tem peças que lembra figuras geométricas espaciais. Geraldo obteve a seguinte composição. Contorne a imagem que representa a vista frontal que Geraldo tem dessa composição. A segunda. Muito bem, a segunda. Achei certo, tia. Segunda. Tia. Ô tia, posso ler essa página? Eu ainda não li. Pode, Sofia. Tia. Posso ler, tia? Agora não, calma aí. Fala, Mayara. Não, Sofia. Vai, Sofia, lê então. Tia, eu ia perguntar se eu posso... Podia ler a página 162. Certo ou errado? Ô tia. O que houve, Carol? Todo mundo tá querendo ler, mas ainda tem geografia que pode ler. Tia? Tá, vai, Sofia. Lê só o primeiro parágrafo, Sofia. Vai, Sofia. Certo ou errado? Você já parou para pensar que as pessoas são diferentes umas das outras? É isso não ocorrer somente com a aparência. As maneiras de pensar também podem ser diferentes. Para uma boa convivência, devemos respeitar a particularidade de cada um e, acima de tudo, estar no lugar do outro em algumas situações. Observe que está abaixo. Obrigada, amor. Posso continuar, tia? É Mayara. Vai, Mayara. Não, é o 9. É o 6. Algumas vezes não há certo ou errado. Existem apenas pontos de vista diferentes. Colocar-se no lugar da outra pessoa é fundamental para interpretar algo da mesma maneira que ela interpretou. Essa atitude evita desentendimentos e pode, inclusive, mudar opiniões. E mesmo que isso não aconteça, o respeito sempre deve prevalecer. Com certeza. Tia, posso ler? Calma aí. Com certeza. Com respeito ao próximo. Olha.
Oi, tia, você tá. Todo mundo tá travando. Tá travando pra mim. Eu sou internet, Sofia. Aqui na aba. Vou sair e entrar, tá? Vocês vão colocar para casa. Vocês vão pensar, tá? Não podemos fazer com o próximo o que não gostaríamos que fizessem com a gente. Tia. Tia. Vamos agora para a geografia? Fala, Belinha. É porque ontem teve um dever de casa. Você vai corrigir? Tia, é só matemática e geografia? Tia. Tia. Oh, tia. Tia. Ah, tá. Deixa eu fazer então. E agora a gente vai lá para o livro de arte? Não, vamos aqui na página 298. Vamos embora. Tia, posso ler? A população do município. Posso ler, tia? Posso no banheiro, tia? Pode. Vai, Juliana, lê, por favor. 298. Tia, eu tenho que ler. A população do município. Cada município possui uma população com determinado número de habitantes. Por exemplo, a população de Curitiba, Paraná, mostrando nesta fotografia em 2018, era de... Eu não consegui ler esse número não, tia. 1985. Ambientes, você já conheceu o número de habitantes do município onde você mora? 1.917.185 habitantes. Tá, meu anjo? Mas o que valeu mesmo foi a sua boa vontade. Tá, filha? Tá. Diana? Oi. Lê, por favor, 300, por favor. Aham, ok. Calma aí. A formação da população. A população brasileira é formada pela mistura de diferentes povos. Que ocorreu ao longo da história do nosso país. Entre o século XVI e XVII, a população começou a se formar com os seguintes povos. Os indígenas, habitantes da terra, que formaram o território brasileiro. Os europeus, colonizadores, principalmente portugueses, que ocuparam e dominaram essas terras que foram o território do Brasil. Diana, coloca o áudio pertinho, mais. Agora tá bom? Tá, agora melhorou pra caramba. Eu vou ler os europeus agora, tá? Tá. Os europeus colonizadores, principalmente portugueses, que ocuparam e dominaram essas terras que formaram o território do Brasil. Os numerosos grupos de africanos que foram escravizados e trazidos forçadamente para o Brasil. A partir do século XIX, outros grupos de imigrantes, como italianos, portugueses, espanhóis, japoneses e alemães, turcos,
sírios e libaneses também migraram para o Brasil e participaram da formação da população. Olha aí o povão. A mistura de povos tão diversos confere riqueza cultural ao Brasil. Aglomeração. De diferentes formas, como nas crenças, nas comidas típicas e das músicas. Tá? Tia, posso ler? Daiana. A população do município. Em diferentes municípios do Brasil, é possível anotar a presença dos povos que formaram a população brasileira. Isso pode ser percebido, por exemplo, nas características físicas da população, nas construções, nas manifestações culturais e nos costumes e tradições transmitidos de pais para filhos. Veja alguns exemplos. Vai, Daiane. Na fotografia ao lado, no município de Antonina, Pará, 2017, podemos observar um grupo de descendentes ucranianos realizando uma festa com comidas e roupas típicas para relembrar seus antepassados imigrantes que vieram para o Brasil. Obrigado, Dadá. Vem, Dadá. Há lugares do nosso país em que as características físicas e os hábitos da cultura indígena estão muito presentes na população. População, ponto respira. Veja o exemplo de indígenas descansando, transportado. Não, descansando em redes. Descansando em redes na embarcação de transportar. Não, que transporta pessoas entre as cidades de Letícia, Colômbia e Tabatinga, Amazonas, 2015. Muito bem. Ô tia, uma pergunta. Raíssa, quem já leu? Você já leu, vem, Guilherme. Não, leu sim. Agora eu vou fazer de novo. Tá bom. Em algumas paisagens, podemos observar construções típicas da cultura de um povo, como no bairro da Liberdade, localizado na cidade de São Paulo. Nesta fotografia de 2019, é possível ver monumentos e luminárias em estilo oriental, que marcam a concentração do povo japonês nesse bairro. Muito bem, Gui. Parabéns. Presente 2. Sofia, vem cá, por favor. Sofia, que está aqui em sala de aula, vai ler. Sim, a gente vai pagar por 22. Hã? A gente vai pagar por 22. Vai. A formação da população do município também pode ocorrer com a chegada de pessoas de outros lugares do Brasil. Tá, pensa assim. Vocês estão percebendo que tem uma amiguinha fazendo uma leitura? Tá demais hoje, hein? Vai, minha filha. Lê aqui de novo? Não, não explicava, vai. Vários fluxos migratórios dentro do nosso país deram início e alteraram a população de muitos municípios. Vamos conhecer os exemplos de Gaúcha do Norte, no estado do Mato Grosso. Tia, continua? Continua. A formação de Gaúcha do Norte teve início com o fluxo migratório
da região sul para o centro-oeste do país. Durante esse fluxo, uma empresa loteadora, cujos proprietários eram gaúchos, se estabeleceram em Cachoeira, no Paraná, passou a comercializar lotes urbanos e rurais dessa porção do Mato Grosso. Muitos desses lotes foram vendidos para paranaenses, catarinenses e gaúchos. Desse modo, a população inicial de gaúchos do norte foi composta de imigrantes vindo da região sul do país. Parabéns. Olha, 3x3 é para casa. Uma pesquisa, né? 3. Agora vamos fazer a correção da atividade de ontem, de história. Se a 303 é para casa? É, para fazer pesquisa. Tia, a página é caderno livro de história. Eu também. Tia Mila, no final da correção eu posso fazer uma imitação? Calma aí. Vamos, olha só, quem aqui da sala trouxe a história? Ninguém? Eu trouxe. Tia, é livro, caderno de história? Vamos fazer a correção de história que foi ontem para casa no caderno. É no caderno? Ah, tá. Pega o caderno aí, por favor. De história. Não. Vamos lá. Ô, tia, você vai apresentar de novo? Vou, meu amor, tia vai. É qual dia que a gente fez história? De ontem, dia 14. Ô, tia. Ah, dia 14? É, atividade de ontem, gente. Ontem foi que dia? 14. 14 de abril. Ô, tia, você pode me ajudar na atividade de história que eu não fiz? Complete as frases, vamos lá. Letra A. As... Mulheres. E essa parte eu posso fazer com você? Todos podem fazer. Ah, Yasmin, lembra pra tia minha, Yasmin? B é homens. Homens. B, os homens realizam a caça e a pesca, além de reproduzir objetos e ferramentas utilizados na aldeia. A letra C é pajé. Espiritual da aldeia e tem muitos conhecimentos medicinais para tratar doenças. D é caiapós. Costuma nas tarefas do dia a dia. A letra F é o chefe caiapó. O chefe é o líder responsável por tomar as decisões da aldeia. A F é moradia. As moradias são diferentes umas das outras. Pois cada povo
a construir acordo com seus textos. A letra é terra e predatória. Terra e predatória. Para que de forma não predatória. Tia, eu pesquisei no dicionário todas essas palavras. Eu também. Bernardo, que falou agora? Eu não pesquisei, professor. Bernardo, você pesquisou? Pesquisei, tia. Eu pesquisei. Tia, eu coloquei de prenda ou estraga. Tá, bom. Vai, Maria Clara. Predatória, relativo a ou próprio depredação ou depredador. Tia, eu coloquei de prenda ou estraga. Calma aí um instantinho. Tia, eu posso falar uma coisa? Fala. É, eu fiz as pesquisas no dicionário e... Fala a palavra roça aí, roça. Roça. Fala, Nicolau. Eu vou falar as pesquisas que eu fiz, tá? Ah, fala a palavra roça, só roça. O que significa? Significa de fazenda. Tia, eu posso falar? Belinha. Espiritual. Tia, tia, você pulou casa. Passa. Nicole já falou, gente. Acordem aí. E, tia, ela falou roça. Roça. Tia, posso falar medicinal? Pode, tia. Respondeu uma. Ô, Belinha, fala pra titia aqui, pra gente, Cássia. Oi. Qual? Cássia? Cássia? Sim, Belinha. Ah, tá. Cássia. É a ação de caçar, perseguir e matar os animais silvestres. Muito bem. Carol. Oi, tá calma. Carol, espiritual. Relativo a espírito incorporeu. Fala alto, Carol, tô ouvindo nada. Insete. Devoto. Sofia Cardoso, medicinais. Sofia Cardoso, abre sua câmera, por favor. Sofia Cardoso. Fala aí, medicinais. Medicinal. É relativo à medicina, médico, medical. Muito bem, meu anjo. Agora, número 3. Fala aí pra mim. Professora, eu não pesquisei isso daí no dicionário. Eu estou pesquisando agora.
você não tiver dicionário, via na internet, tá? Tem dicionário online. Eu sei, mas eu não sei se eu tenho que pagar. Bem, aqui o meu dicionário aqui, né? Tem algumas folhas amassadas, mas eu vou desamassando e vou vendo se tá aparecendo. Tá bom? Daí é do meu terceiro ano. É isso, filhos. Tia, você tinha me... Camila, eu posso fazer minha imitação? Calma aí, vamos abrir o livro de arte para a gente finalizar, gente. Vamos embora. Eu tenho uma matemática, eu tenho uma matemática. Vamos fazer amanhã. Ah, tá. É professora? Ai, eu tinha colocado diferente. Eu tinha colocado porque os indígenas vivem para guardar alimentos. Pode ser assim? É em qual página? Tia. Oi. Tia. Caderno de arte, 24 e 25. Vamos lá. Tia, qual é a página? 25? 24 e... 25, Nicole. E é 24, 25? Tia. Oi. Você tinha de matemática. Você tinha. Eu te dei presente essa manhã. Tinha um negócio de matemática, vai ser amanhã? Sim. Ah, tá. Não, você me chamou para poder fazer a correção. Ô, tia. Tia, já tô na página 24 do livro de arte. Não, tia, você tinha me chamado para fazer a correção do número. Ah, tá, é porque... Nós já fizemos ela. Ô, tia Mila, eu posso ler essa página? Tia, eu posso fazer... Eu posso fazer... depois da aula, se dever. Olha só, desliga o áudio, pode. Desliga o áudio, todo mundo, por favor. É que eu vou fazer um desenho na página de 25, tá bom? Que eu não tenho papel colorido, tá? Ah. Eu só vou desenhar, eu vou ter que desenhar porque eu não tenho papel colorido, tá bom? Tá. Eu não tenho papel colorido, não. Tia, eu também não tenho. Tia, eu também não tenho papel colorido. Vamos colorir com hidrocola e de cor, pronto. Tia, qual a página mesmo? Tia. Com licença, qual a página de arte de medicina? 24 e 25. Tia, não tem a página 23 que a gente fez aquele dia? Tia, o que que a gente vai copiar? Ô, tia. Ô, tia, é com licença, eu não ouvi direito, 25? 24 e 25. Ah, tá, obrigada. Ô, tia, é porque eu não tenho a página 25, olha, aqui é a 24, aqui é 24 e a outra página é 27. Eu não tenho página 25. Ô, tia. Tia. Ei, pode ligar o áudio todo mundo aí. Hoje, ninguém. Ô, tia, posso falar?
Fala, Sofia, o que que houve? Tia, eu saí da aula porque a minha internet caiu e tava dizendo que aconteceu alguma coisa na aula. Gente, tem página 24 e 25. Ô, tia, eu já fiz. Só faço. Vocês vão fazer com calma, tá? O quê? Oh, meu Deus do céu. A atividade. Eu não vou pintar porque já tá. Eu não vou pintar porque... Ô, tia, o que a gente vai desenhar na página 25? Você leu a página 24? Eu já fiz a página 25, tá bom? Tia. O que é pra você? Tia, eu já fiz. Quem já fez? Pode ir. Desliguei o áudio. Desliguei o outro. Mas... Professora. Ô, professora, posso falar? Fale, Yasmin. Tava todo mundo falando ao mesmo tempo e o Nick do nada me retirou. Do nada. Tava todo mundo falando. Tia. Ô, tia, o que é pra desenhar? Ô, tia, o que é pra desenhar na página 25? Que lindo, Dayane. Sofia, lê a página 24 pra mim agora, por favor, lê. Ô, tia, eu tinha mais. Sofia, lê a página 24. Mas a página 24 da número 2? Sofia, página toda, lê. Inspirado na obra de Wallace, apresentadas nas... Para. Maria Clara, lê a página 24, por favor. Tá bom, senhor. Inspirado nas obras de... Kazin Katinzi, apresentadas nas páginas 19 e 22, faça uma composição com formas livres e formas geométricas. Recorte a página 25 para fazer sua composição. Formas livres e formas geométricas. Entendeu agora, Sofia? Você só vai saber... Entendi. Que você vai fazer quando você parar para fazer a leitura. E ele já explicou, ele pode até já fez. É porque antes a minha internet tinha caído, eu não tinha ouvido. Não, você estava em sala de aula porque ouviu. Bom dia. Tia. Olha só, filhos, até amanhã. Tia, peraí, tia. Olha só, não tem aquela página 23 que a gente fez? Ah. Eu não consegui abrir minha câmera e eu tava sem o tablet. Mas esse foi o desenho que eu fiz. Linda, linda, linda. Tia Mila, e minha imitação que deixou pro final? Não, amanhã você fala. Um beijo. Tá bom. Beijo, tchau, tia. Tchau, gente. Até amanhã, tia. Tchau, tia, gente, até amanhã. Tchau, tia, gente, até amanhã. Tá. Tchau, tia. Amores, amo vocês. Um beijo. Tchau, tia. Olha como você tá ficando. Calma aí, deixa eu mostrar aqui. Olha aqui como você tá ficando. Eu não tô pintando. Eu tô
fazendo aqui. Ela tá sem fone. Tchau, gente. Tchau, amiga. Tchau, gente. Tchau, Maria Clara. Ô, qual é teu nome mesmo? Qual é teu nome mesmo? Te amo, Raíssa. Te amo, menino. Um beijo. Tchau, te amo você. Se Deus quiser, a gente... Beijo, tá, meus anjos. Tchau, amiga. Tchau, tia. Tchau, amiga.